até a floresta enquanto o fogo queimava. De todas as árvores que haviam virado cinzas, restava apenas uma. Caminhei em sua direção e abracei o seu corpo em brasa. Meu corpo virou fogo junto dela. E depois, reduzido a cinzas, transmutou a morte em um sussurro da vida. Disse ela: "Vocês, humanos, agora precisarão cultivar árvores dentro de seus corações." Abri os olhos e já não estava mais lá. A floresta também não. Será que podemos sonhar com um novo mundo, já que somos responsáveis pela construção e destruição deste? Não sem floresta. Neste mundo, não sem floresta. O cheiro de queimado e o brilho das chamas dominam a paisagem noturna no último trecho da rodovia Transpantaneira, na região norte do Pantanal, um paraíso de biodiversidade parcialmente reduzido a cinzas. Cerca de 23.500 km², quase 12% da planície, foram consumidos pelas chamas desde o início do ano. Com a mais severa seca em 47 anos, os córregos estão vazios e as queimadas comuns nessa época do ano, fora de controle. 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 E o
que é que eu tenho a ver com isso? Emergência! Emergência! Emerge uma nova cultura de corações que precisam ser floresta para manter o planeta Terra em pé. Quando o último indígena tiver morrido, todos nós morreremos. Que venha a água.
enquanto chove debaixo da água. Raios são como flashes, eletrizam, iluminam o mundo. A água sustenta o mundo. Meu corpo everything else has failed. Don't you think it's time for love? Sabemos que nossos sistemas sociais estão falidos. Nós já sabemos que o patriarcado é uma ilusão, desilusão do feminino, distorcido masculino. Ooh.
mesmo uma grande nave mãe. Expressão feminina. Um organismo vivo.
circular espiral. O centro é vazio, assim como o buraco negro recentemente desvelado, que também é o orifício proibido do prazer oculto, que eles negam, que eles reprimem, mas gostariam de explorar mais, bem mais. O falo é importante, mas o centro não é do falo. O centro é vazio, assim como o buraco negro recentemente fotografado por uma mulher. Por uma mulher. Por uma mulher, por uma mulher. Ainda assim, o buraco é mais embaixo. As coisas ainda precisam cair e ruir para poder renascer. Do profundo oculto mistério que renova a vida, nesse momento tão longo e tão difícil de passar. Para poder mudar, por que a gente tem que sofrer? Quem dera fosse apenas através do amor a expansão da consciência se manifestar. Enquanto isso, eu transformo dor em amor. Eu canto a minha dor, eu choro a dor do mundo. Enquanto isso, a lama do rio transborda e clama em cada corpo poder ser rio de novo. Eu dou risada quando eu vejo as coisas dos homens explodindo, a Catedral de Paris em chamas. Eu penso... Por um instante, é possível, é palpável, despertar dessa ilusão, das mentalidades coloniais, pôr fogo nas mentiras que sufocam liberdades e devolver as tradições da terra a ela, antes da linguagem destruí-las. Será que ainda dá tempo? As if this house was on fire. I want you to panic as if this house was on fire.
This house is on fire.